Salve, muito boa noite, você está na RDC TV, o Rio Grande se conecta aqui, falamos ao vivo, agora quando são 9 horas e 17 minutos, deste domingo, dia 17 de maio, com mais uma edição do nosso Nos Acréscimos, que você assiste em qualquer lugar do Rio Grande do Sul, pelos canais 24, 524, Claro Net, e em qualquer lugar do Brasil e do mundo, sem fronteiras para sua audiência, em nosso site rdctv.com.br, e nosso canal do YouTube, nosso perfil do Twitter, especialmente em facebook.com/rdctvdigital. Eu sou o Júlio Lemos, é sempre um prazer inenarrável estarmos juntos aqui nas noites de domingo com a nossa resenha tradicional aqui da dupla Grenal. É claro que nesse momento, infelizmente, sem futebol, mas a gente tem caprichado com programas muito bacanas, com convidados super especiais e a resenha rola solta. Nesse momento aí de pandemia, infelizmente, tantas dificuldades, a gente tenta quebrar o gelo e trazer um programa mais leve, mais descontraído, um bate-papo bem bacana aqui nas noites de domingo com o Nos Acréscimos. E eu convido você também a seguir a gente lá no Instagram, no @rdctvdigital. Você também me segue lá no @instajuliolemos. Essa semana a gente vai ter novidades no Instagram e vou anunciar para vocês na sequência aqui no nosso Nos Acréscimos. Você já está vendo a nossa tela cheia hoje. Se você, meu amigo, não tem um bom pacote de dados aí, vai cair a tua conexão, porque é só convidado de peso hoje aqui na nossa live do Nos Acréscimos. Eu começo com esse cara que tem uma história fantástica, ele que é um ídolo do Grêmio, capitão tricolor, foi aí por um bom período, tem uma carreira incrível lá no Paraná, onde ele começou no estado do Paraná, especialmente no Coritiba, onde também foi treinador, além de jogador, passou pelo Santos, passou pelo futebol lá dos Emirados Árabes, diretamente da minha querida capital do Paraná, aqui para o nosso Nos Acréscimos, ainda home office. Seja bem-vindo, Tcheco. Boa noite. Boa noite, Júlio, Mano, Lucas, Maurício, Flavião. Prazer estar falando com vocês dessa maneira que hoje o mundo nos permite, mas é sempre bom e agradável poder trocar um papo com vocês aí do Sul. Show de bola. Muito obrigado por aceitar o nosso convite aí, Tcheco. E essa resenha ainda tem grandes figuras. Vou apresentar esse outro cara que também já esteve com a gente nos Acréscimos uma vez no ano passado, no Dia dos Pais, inclusive. É a lista de uma das mais queridas aqui do Rio Grande do Sul, da comunidade ninjitsu. Além de artista, como é um político, foi deputado estadual duas vezes, suplente deputado federal, sobretudo um grande torcedor internacional, Mano Tendes. Bem-vindo, Mano. Boa noite. Tudo bom, galera? Beleza, prazer poder estar aí na Rede TV, na RDC TV, desculpa. É sempre um prazer rever amigos aí, Júlio, Lucas Von. A gente tem uma história muito legal juntos, falando de futebol, né, que a gente se implica bastante na frente da TV, mas a gente tem uma relação de amizade muito legal, assim. Pô, Tcheco, um grande ídolo do co-irmão. Então, toda a galera que está aí, sempre é um prazer, né? Eu confesso para vocês, galera, assim, que eu tenho evitado consumir futebol nesses últimos tempos, porque me deprime, sabe? Eu tô sentindo muita falta do futebol e toda vez, assim, eu tô meio por fora das coisas. Eu sempre sou um cara atento ao futebol, gosto de ouvir rádio, gosto de ouvir programas de TV, etc., mas eu tenho dado uma certa evitada, porque sabe aquela coisa que quando tu tá jogando rodada do Brasileirão e teu time perde, tu não quer ver nada? Esse é o meu sentimento em relação ao futebol, porque eu gosto muito de ir no Beira-Rio, frequento muito estádio, vou com meu pai, vou com meu filho, e é difícil, cara, assim, então é difícil ficar sem futebol, assim, mas que esse momento introspectivo também sirva para a gente se dar conta de como a gente tem que valorizar estar na rua, como a gente tem que valorizar as amizades, como a gente tem que valorizar cada minuto que a gente tem de vida, né, nessa passagem, nessa história, assim, cara. Então, que bom, eu estou tentando cumprir o máximo possível a quarentena, assim, porque eu acho que cada um tem que fazer a sua parte mesmo, a gente tem que pensar na humanidade agora, tem que pensar no coletivo. E tô louco porque o futebol volte, assim, mas não é assim porque eu não tenho ouvido direto programas de rádio, não tenho lido muito sobre futebol, porque eu falei, eu não me sinto bem, um cara que é apaixonado por futebol como eu,
começa a ver notícia e vê assim, pá, mas qual é a perspectiva disso? Mas, ao mesmo tempo, a gente pensa muitas coisas, como a gente pode fazer com que o futebol volte o mais rápido possível, etc. E como a gente tem uma hora e meia de programa, assim, eu quero ouvir todo mundo, obviamente, depois falar sobre como eu acho que pode voltar o Campeonato Brasileiro, falar um pouquinho do Campeonato Gaúcho aí, que também já tem uma luz do fim do túnel para voltar, porque eu até fui um dos poucos colorados que foi ainda no Grenal da Arena, né, no Ultimate Fighting lá, e mesmo assim a gente sente muita falta, sabe? Então a gente que é apaixonado por futebol, assim, ver meu filho chegar para mim e dizer assim, bah, pai, a coisa que eu mais quero é que volte o futebol. Isso que o Diogo, ele não presta, claro, essa geração de videogame, assim, não presta muita atenção no futebol na TV, assim, mas a gente começa a sentir tanta falta que ele já me disse, ah, mesmo que a gente não possa ir no Beira-Rio, eu tô com vontade de ver pelo menos um jogo na TV, assim. Então, que bom que o campeonato alemão, e a Alemanha, ela é uma baita de uma referência em termos de executar práticas, né, e colocar um projeto em prática e executar esse projeto, assim, o alemão, ele tem uma característica nesse sentido e voltou, e que a gente possa usar isso como exemplo para que o futebol volte o mais rápido possível, até para a saúde financeira dos grandes clubes, dos médios clubes, dos pequenos clubes. Então, mesmo sentindo muita falta de futebol, quero dizer que é um prazer estar aqui contigo hoje, Júlio, com toda essa galera, e vamos embora. Valeu, mano, prazer todo nosso, muito obrigado. E o Mano, além do livro que eu já falei um pouquinho, que todo mundo conhece, também durante o período tinha um programa no SBT muito legal chamado Grenalizando, em que ele fazia grandes duelos com esse gremistão que está na tela, que teve um blog também lá no Globo Esporte, é bastante influente nas redes sociais. Nosso parceirão já esteve também nos nossos estúdios, Lucas Von. Bem-vindo, Lucas. Valeu, Júlio. Boa noite a todos. Mano Chendes aí, grande presença, né? Faz tempo que a gente não se fala pessoalmente, estamos aqui online agora. E todos os outros convidados, um prazer estar falando com todo mundo, especialmente também o nosso capitão, né? Que nessa minha breve apresentação aqui, eu queria contar um breve relato, uma pequena historinha do Tcheco. Quando eu escrevia no Globo Esporte lá, que o Júlio mencionou, há 8 anos, em 2012, o Tcheco anunciou que ia se aposentar, e eu fiz um texto, ele na época jogava no Curitiba, eu fiz um texto ali na página do Grêmio, no Globo Esporte, falando, homenageando o Tcheco, né, dizendo que ele era um ídolo, mesmo sem grandes títulos do Grêmio, mas que a presença dele naquele momento duro, as atuações dele, a liderança que ele exercia, tudo que ele entregou para o Grêmio, tornavam ele um ídolo do clube. Enfim, escrevi o texto, fui embora, tudo certo, quando, para minha surpresa, o Tcheco me liga. Meu telefone toca, DDD de Curitiba, e era esse cidadão me ligando, estava na concentração ao lado do Pereira, lembro até hoje desse detalhe, e me agradecendo pelo texto, falando que achou muito legal, que leu ali com o Pereira, e eles concordaram com a grandeza do Grêmio, não sei o quê. Enfim, todo mundo sabe do talento do Tcheco, como foi em campo, né, dessa pessoa aí que foi um grande atleta, mas tem um pouquinho dessa história também que fala um pouco do cidadão, do cara que se preocupa com esse tipo de coisa, que às vezes para um ídolo não é um grande esforço, mas para o fã, né, é um gesto bem significativo, e cá estamos hoje, eu, 8 anos depois, falando desse gesto. Legal. Que bacana, hein? Show de bola, baita depoimento aí do Lucas. Também tenho a honra aqui de receber hoje um grande parceiro aí de longa data. Tá emocionado lá, mano. Começou a correr. Tipo, sentiu o clima, né? Tenho a honra de apresentar aqui grandes profissionais aí do esporte, numa área que muita gente desconhece, muita gente não sabe, e ainda reconhecer a sua relevância além do nosso dia a dia, enquanto cidadãos, enquanto seres humanos, mas especialmente no esporte. E ele tem uma bagagem incrível, um currículo espetacular aí como psicólogo, com doutorado em psicologia do esporte, teve uma passagem pelo Barcelona, inclusive, já trabalhou com o Tcheco lá no Curitiba, doutor Maurício Marques, que foi meu professor, inclusive, lá no curso dos treinadores lá do sindicato, há alguns anos. Prazerzão falar contigo, Maurício. Boa noite.
Boa noite, pessoal. É um prazer estar aqui, sendo o papel um pouco do neutrão da história, né? Mas para trazer justamente um pouco da psicologia do esporte, né? Coisa que se fala muito, né? A psicologia do esporte, mas pouca gente sabe o que é. E pegando o gancho da fala do Mano, né? De que falar de humanização, né? Falar do lado humano, que às vezes se trata o jogador como um robô, né? E trazer um pouco essa discussão da psicologia do esporte em tempos de pandemia. É um prazer estar com todos aqui. Em especial contigo, quem sempre se encontra nos eventos de futebol, é um cara diferenciado, a tal da nova geração que entende de verdade o futebol, que busca se informar, né? E o Tcheco, que a gente teve o prazer de dividir a comissão técnica do coach ali no final de 2014. Escapamos, né, Tcheco? Penúltima rodada, mas deu. Foi. Experiência grande, né, que tivemos lá, você fez parte disso também. Show de bola, que bacana, bem-vindo, vamos bater um papo muito legal com certeza aí com o nosso amigo Maurício Marques, e todo mundo que assiste ao Nos Acréscimos com frequência sabe que eu sou um cara, além de apaixonado por futebol, entendo que futebol e música tem tudo a ver, né? Infelizmente eu não tenho talento para música, assim como o Mano, eu sequer sei bater palma no parabéns para você, eu desafio a avacalho com as músicas, mas eu sou um ouvinte apaixonado da música. E eu tenho o prazer de todo domingo trazer aqui um músico, fazer um som ao vivo com a gente, especialmente músicos que vivem na noite de Porto Alegre, da região metropolitana, que eu acho que é o pessoal que está sempre batalhando aí para apresentar a sua arte, apresentar o seu talento. E o Flávio é um cara que eu tive o prazer de conhecer já há algum tempo. Flávio Farias, um grande cantor, compositor, músico, já esteve conosco nos estúdios e hoje nos prestigia também para fazer um som aqui ao vivo. Flávio Farias, boa noite. Boa noite, Julião. Boa noite a todos. Está vendo a gente pelo Facebook também. Estou muito feliz de estar aqui com vocês, né, com o meu violão. É, como tu falou, né, sou daquela galera que faz a noite de Porto Alegre, assim como o Mano também, né, que chegou muito antes de mim. Eu estou aqui agora dando continuidade, né, fazendo música. A nossa galera foi uma das primeiras que parou, né, na questão da coletividade em relação a essa pandemia. E nesse momento, né, e vou assistir um pouco hoje aqui, falar um pouco da como é que está sendo essa experiência, né, de reclusão, querendo estar na rua, querendo estar com a galera, né, aglomeração. É isso aí, estou muito feliz de estar aqui com vocês, Tcheco, Maurício, todo mundo, Chains, é isso aí, simbora. Show de bola, Flávio, prazerzão te receber. Antes de a gente começar oficialmente nossa resenha aqui, vou pedir para a galera que está nos assistindo, quem puder compartilhar nossa live, especialmente lá no Facebook, dá aquela moral para a gente, copia o link, manda nos grupos do WhatsApp, nos grupos do Facebook, chama a galera para a gente ter um fim de noite bacana aqui com essa resenha de alto nível e esses convidados super especiais. Enquanto a gente vai fazendo isso, faz um som para a gente aí, Flávio Farias, para a gente começar o programa daquele jeito. Vamos embora. Vou fazer um som agora do Lenine, que ela fala de a gente ter um pouco de paciência. O nome da música é Paciência, bem sugestiva, né? Esse momento que a gente está vivendo, de 2 meses em casa, né? Eu acho que talvez seja uma mensagem que possa acalentar um pouco aquela galera que está na rua. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de alma, a vida não para. Enquanto o tempo acelera e pede pressa, eu me recuso, faço hora, vou na alça. A vida é rara. Enquanto todo mundo espera do mal, e a loucura finge que isso tudo é normal, eu finjo ter paciência. O mundo vai girando cada vez mais veloz, a gente espera do mundo e o mundo espera de nós. Um pouco mais de paciência. Será que é tempo que lhe falta para perceber? Será que temos esse tempo para perder?
que quer saber? A vida é tão rara, tão rara. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de alma, eu sei, a vida é tão rara. A vida não para, não. Isso aí, galera. Só tem um pouquinho de paciência que vai passar logo, logo essa loucura aí. A gente vai estar tudo bonitinho de novo. Show de bola, grande Flávio Farias, começando com essa sonzeira, essa baita música pra gente aqui no Nos Acréscimos da RDC TV. Começando contigo, Tcheco, como já dissemos aqui antes, né, um pouquinho do teu currículo, que todo mundo sabe, principalmente os torcedores do Grêmio, e eu quero já fazer uma viagem no tempo, já que a gente está fazendo muita nostalgia nesse período de quarentena, né, reprisando jogos, assistindo outros eventos. Há duas semanas eu tive o prazer de fazer uma resenha aqui nesse programa com teus ex-colegas, o Gavilã e o Galato, e eles contaram muita história sobre um ano que foi muito marcante, né? Tu chegou no Grêmio em 2006, mas eu creio que 2007 foi um ano mágico, podemos dizer assim, para os gremistas que vinham numa fase de reconstrução após aquela Série B traumática e a subida dramática lá dos Aflitos. Aí chegam novos jogadores como o Tcheco, que assumiu a braçadeira, tomou a liderança do time, e aquele time que não era tão acreditado pela opinião pública foi simplesmente o vice-campeão da Libertadores, né? Perdendo somente para o Boca Juniors, que tinha um baita time naquela época. Esse foi o ano mágico da tua carreira, Tcheco? Eu acho que pode ser que foi um deles, né? Porque eu tive uma passagem em 2003 pelo Curitiba muito também forte e intensa, tanto é que abriu as portas para não só equipes do Brasil ficarem interessados num futuro próximo, como me abriu a porta definitivamente para o mercado internacional também, né? Mesmo que foi a Arábia Saudita, foi um clube muito forte, de uma dimensão muito grande, assim como o Grêmio e vários times grandes aqui no Brasil, lá no mundo asiático, onde o Marcelo Groy está hoje lá, o treinador é o Carille, né? E lá eu tive também uma passagem também muito marcante, diria para você que foi muito similar à do Grêmio, a única diferença é que lá eu consegui conquistar os títulos grandes, né? Teve uma época lá, foi uma geração de um time muito... que entrou para a história, assim, lá do mundo asiático, né? Conseguimos o bicampeonato da Ásia seguido. O segundo nos deu... nos credenciou aí para o Mundial de 2005, que perdemos para o São Paulo de 3-2, né? Na semifinal, antes do São Paulo ganhar do Liverpool. Então foi um time que marcou uma geração muito grande, assim. Eu diria que como foi o São Paulo do Tele, como foi o Palmeiras da Parmalat, como está sendo um pouco esse processo do Renato aí pelo Grêmio também, enfim, foi o nosso time que aconteceu lá na Arábia também, então tive uma passagem muito marcante, muito boa lá. No Grêmio foi uma situação um pouco diferente, porque eu peguei um clube que vinha realmente de uma segunda divisão muito traumática, da forma que caiu, né? Eu consegui acompanhar o Campeonato Brasileiro ainda lá no mundo árabe quando eu estava lá, e aí subiu de uma forma também mais dramática, né? Muito dramática, que por uns instantes o Grêmio estava não só deixando de subir para a Série A, como estava perdendo o título e certamente se ficasse na Série B para uma reconstrução futura ia ser muito delicado. Digo isso porque como conseguiu se consagrar campeão depois do gol do Anderson e teve o acesso, quando eu vim para o Grêmio em 2006, o clube estava realmente muito mal financeiramente estruturado, e ele só vinha realmente com a força de um rótulo de imortalidade e a façanha da Batalha dos Aflitos, né? E aí, durante o ano, nós fizemos a primeira surpresa, que foi ganhar do Inter no Gauchão, que era o time que veio ser campeão no final do ano, o Mundial. Então a gente conseguiu uma façanha que ela é pouco dimensionada, porque primeiro se veio o Gauchão, mas depois, quando o Inter veio se tornar campeão, eu acho que se tornou uma façanha maior ainda, o que nós fizemos. E aí ficamos em terceiro no Brasileiro. E eu digo para vocês também que é uma situação muito, muito complicada, assim, eu falar assim que
foi um objetivo muito difícil de ser alcançado, porque aquele mesmo time de 2006, se fosse para colocar entre os 4, 5 do Campeonato Brasileiro, também ninguém colocaria, né? Primeiro porque o Grêmio estava vindo numa segunda divisão, segundo que não tinha um time ainda formado. Nós iniciamos o ano com 15 jogadores, com um número de suspensão muito grande, justamente pela briga do Batalha dos Aflitos, e não tinha dinheiro para contratar. Eu me lembro também que alguns jogadores, né, uns eu fiquei sabendo quais foram, outros não, mas não quiseram vir para o Grêmio pela questão financeira, pela questão do time. Eu olhava o time, aí eu acho que não vai me ajudar muito. E esse processo ficou muito pesado nas costas de alguns jogadores, né? E é coisa que o torcedor não quer entender, é coisa que o torcedor não avalia, e ele está todo... eu acho que é compreensível por parte dos jogadores e da direção, porque o torcedor ele é mais passional mesmo, né? E aí vem, como você falou, essa outra façanha em 2007, né? O clube tentando se reestruturar com alguns jogadores, e a gente chega numa Libertadores com o Carlos Eduardo, que era uma promessa da base, e não passava de uma promessa, apesar de se apresentar bem no profissional. O Diego Souza chegando também, vindo do Fluminense, também era uma promessa no futebol brasileiro, né? E aí veio, lógico, os dois jogadores, esses dois jogadores vieram se tornar excelentíssimos jogadores aí logo em seguida. E a gente entrou no campeonato também da Copa Libertadores da mesma forma que entramos no Brasileiro de 2006, né? Sem nenhuma credencial para, quem sabe, se classificar para os mata-mata, né? E o curioso é que a gente chegou numa final como o time da história da Libertadores, até aquele momento, o time que mais perdeu fora de casa. Na primeira fase, nós só tínhamos ganho do Cerro Porteño fora de casa, os demais jogos a gente empatou e perdeu, e aí os jogos no mata-mata, nós perdemos todos os jogos fora de casa, mas no Olímpico nós revertíamos. E aí, como na rede social, sempre quando posto alguma coisa do Grêmio, ou quando alguma lembrança que o pessoal me arremete e tudo, eu sempre falo que era impressionante como a atmosfera no Olímpico, não sei se o Mano chegou aí, algum Grenal na época lá, tal, mas como naquela época a atmosfera no Olímpico, ela era muito peculiar, ela era muito diferente, assim. E eu não sei se eu estava sendo um pouco, como é que eu vou te falar, exagerado nas palavras, toda vez quando eu toco nisso. E são coisas que eu pergunto sempre para os torcedores quando eu tenho chance, e todos dizem a mesma coisa, né? Eu não sei se era por causa da carência do clube de jogos grandes ou pelos títulos, que eu acho que o último título expressivo tinha sido a Copa do Brasil de 2001, mas principalmente os mata-mata, ele se tornou uma atmosfera que o Olímpico começou a criar já na fase de grupos, né? Principalmente no último jogo, que foi contra o Cerro, do gol do Everton Costa, que nós necessitávamos uma classificação. Ele fez o gol aos 35 minutos do segundo tempo, já começou a gerar uma coisa no Olímpico fora do comum. E é aquilo ali, eu sempre digo, né? Lógico, os jogadores têm que ter qualidade para chegar numa final, nenhum time meia boca chega até uma final de uma Libertadores, mas eu acho que o ingrediente principal sempre foi o torcedor, porque eles faziam a gente acreditar, né? Vou contar uma história bem rapidinho, Júlio, se me permite. Quando nós perdemos o jogo pro Defensores, lá no Uruguai, nas quartas de final, perdemos de 2-0, acho que dois gols até do zagueiro que depois foi pro Inter, acho que o Sorondo, se não me engano. E aí, quando a gente chegou no jogo de volta, para variar, né, é uma época de frio em Porto Alegre, e o que eu comentei foi o seguinte, que na hora da reza, assim, né, eu me lembro de algumas histórias, que a gente não tinha que fazer aquele jogo ali, nem por nós, nem pela torcida que estava no Olímpico ali, naquela noite, né? Eu falei que nós tínhamos que jogar pelo torcedor que tinha ido até o Uruguai, pegado ônibus, alguns de avião, outros de carro, e que foram até lá e viram a vergonha que a gente fez, porque a gente jogou muito mal aquele jogo. Então nós devíamos uma resposta para aqueles torcedores que tinham ido lá, né? Os torcedores que estavam no Olímpico iam ser meros espectadores daquilo que representava para nós os torcedores que foram lá no Uruguai, né? E era só um tipo de mensagem que eu queria passar para os jogadores, para a gente deixar tudo que a gente podia dentro do jogo, porque jogar contra o Uruguai com dois gols já contra é muito difícil. E nós conseguimos fazer os dois gols, classificamos no pênalti, acho que nós fomos abençoados por Deus ali.
E cada jogo que foi se passando nos mata-mata, ele acabou se transformando em jogos muito especiais para os torcedores e foi se criando uma situação que é muito difícil de explicar para quem nunca teve lá nesses jogos aí. Por isso que eu às vezes pergunto se é exagerado ou não, mas sempre todos os torcedores relatam a mesma coisa. Haja vista quando nós perdemos a primeira final, a fila que se tornou dentro do Olímpico, acreditando mesmo assim, né? Então foi acho que um momento assim, realmente de ausência de títulos importantes que o Grêmio passou, mas eu digo para você com toda a tranquilidade que 2006 a 2009 que eu tive lá, só um hiato de 6 meses que eu voltei para a Arábia, mas acabei retornando, que eu acho que foi crucial para o clube se reestruturar, para o clube se arrumar, principalmente financeiramente, para depois tentar buscar as glórias, né? E aí tentou com o Luxemburgo, que já estava bem mais estruturado, não conseguiu, com o próprio Renato, não conseguiu, mas foi sempre se fortalecendo, ainda mais vendo com o irmão o Inter ganhando o título principais da Internacional, né? Copa Libertadores, Sul-Americana, o próprio Mundial. E aí depois com o tempo, porque o futebol precisa desse processo, e eu volto a dizer, é um pouco incompreensível por parte dos torcedores, e eu respeito tudo isso, mas se chegou ao tempo do Grêmio novamente se fortalecer e voltou com o Renato, né? O maior ídolo do clube, acho que não tinha um outro cenário bonito assim para o futebol se apresentar para o Grêmio novamente, e depois de vários treinadores e excelentes treinadores, Guico, foi o caso do Luxemburgo, o Felipão, o próprio Roger, veio a vez o Renato de novo, né? E aí ele conseguiu transformar tudo que o Grêmio novamente é no cenário internacional. Então foram anos assim difíceis, mas foi muito impactante nesse sentido que a gente vem comentando, né? De trazer o torcedor novamente e trazer o Grêmio para grandes jogos. Lucas, bom, aquele time que o Tcheco era... Diga, mano. Eu acho que quando o Tcheco fala assim, né, do ambiente do Olímpico e o próprio ambiente do Beira-Rio, assim, isso é tradicional da dupla Grenal, né, de criar um ambiente dentro de casa. Assim. Eu fui em muitos Grenais no Olímpico e a gente sentia essa vibração. Assim, mas tem uma peculiaridade desse momento aí do Grêmio, Tcheco, que... Eu sou muito amigo e a gente trabalhou junto, foi colega na Assembleia, foi colega no Badesul, é meu vizinho, e eu brincava com ele que ele era até meu Uber, que me dava carona para ir para o Badesul de 2015 até 2018. Foi o Paulo Odoni, teu presidente, né? E o Paulo, e eu acho que o Paulo Odoni, assim, ele sofre até de uma injustiça dentro da torcida do Grêmio, porque ele sempre foi um cara... à frente, assim, né, e o teu valor e o valor daquele elenco, para quem conhece um pouco dos bastidores e sabe como foi difícil de montar um time para sair da segunda divisão, né, acho que o Paulo Odoni, assim, ele teve muita coragem mesmo e muitas vezes ele foi até mal compreendido, porque quando o Grêmio perde a final da Libertadores para o Boca, ele vai para a mídia e diz assim, olha, o Grêmio precisa de um outro ambiente, o Grêmio precisa de uma estrutura de nível de final de Libertadores, e muita gente não entendeu isso, ele não estava depreciando o patrimônio do clube, até porque o Olímpico foi muito bem valorizado, no meu modo de ver, depois, nas negociações, e como isso aconteceu, mas assim, eu acho que ele não foi tão compreendido justamente por esse ambiente, justamente pelo amor que os gremistas tinham ao Olímpico, a esse ambiente, como ele era construído. Assim. Agora, para quem conhece um pouco os bastidores do futebol, esse grupo foi um grupo formado com pessoas de muito caráter, assim, e como foi difícil de montar o grupo, tu deve saber muito melhor do que eu, sim, porque vocês viveram isso, vocês viveram essa intensidade, assim. E a outra coisa que eu queria dizer em relação à tua manifestação é o seguinte, para mim tem dois grandes momentos do futebol, é esse fator de casa, o jogador saber desse ambiente e essa preleção antes de entrar em campo, né? Daqui a pouco tu olhar nos olhos dos teus colegas e dizer assim, cara, nós temos que jogar por quem pegou o carro, quem foi até o Uruguai, pela vergonha que de jogar muito mais do que isso. E para mim, o Inter tem um momento muito raro nisso, que fala um pouco até da história quando o Inter ganhou do Barcelona, Maurício, que foi a pré-eleição quando o Fernandão fala antes do jogo. Assim, né? Então, são momentos que... É 11 contra 11, cara.
entendeu? Tudo vive isso, viveu isso de uma maneira muito mais intensa do que a gente, mas é óbvio que o fator psicológico, e o Maurício também pode contribuir no debate nesse sentido, quando tu tem lá um super elenco como o Barcelona, e tu tem, né, um time de garra, um time que e esses dias aí, agora, nessa época de quarentena, foi legal de rever. Assim, dá para ver que o Inter jogou de igual para igual contra o Barcelona, na medida do possível, é claro. Então, isso de certa forma, faz com que o futebol seja muito mais mágico, com que o futebol seja muito dinâmico. E eu acho que esse é um dos grandes fatores, esses detalhes, esses pequenos momentos de ambiente, de tu olhar no olho, vá 11 jogadores que vão motivar 50 mil torcedores que estão dentro de um estádio. Assim. Então, é isso que a gente sente falta. Essa é a paixão do futebol. Ela é muito mais do que o esporte. É uma coisa que passa de pai para filho. Né? Porque, assim, quando eu penso em futebol, eu penso em ir no estádio junto com meu filho e com meu pai. Então, esse ambiente que tu sentiu no Olímpico e que existe dentro de ti até hoje... Quantos casos como o meu, só que obviamente oposto, de gremistas que iam com pai e filho lá, o próprio jogo hoje que estava passando ali, né, sobre o Grêmio Peñarol ali, tu via, quando mostrava a câmera na torcida, assim, mostrava ali uns moleques, uns tiozinhos, assim, então provavelmente, imagina... Tendo ali, ver assim, pai, eu era aquele moleque ali, estava ali no estádio. Então, eu acho que esse sentimento, ele traduz um pouco da paixão do futebol. E muitas vezes, se tu souber usar a adrenalina a teu favor, que eu acho que esse é o grande segredo do atleta, do artista, né? Isso. Tu pega um planeta Atlântida da vida, lá, por exemplo, assim, se tu não souber canalizar a adrenalina a teu favor, ela vai virar um obstáculo para ti, ela começa a virar um monstro. Agora, se tu usa aquilo a teu favor, aquilo começa a te dar prazer e começa a te gerar endorfina e tu fica muito melhor, tu acaba crescendo nesses momentos. Então, eu acho que a cultura, o esporte, a emoção, ela faz com que a gente saiba canalizar isso, que a gente saiba aproveitar esses pequenos detalhes e transformar em fatores preponderantes. Sem dúvida, e contribuindo até, Maurício, com essa fala do Mano, né? Essa questão do psicológico, do emocional, né? Dos jogadores que começam lá na pré-eleção, como disse o Tcheco, e o Mano relatou muito bem a questão do Mundial do Inter em 2006 contra o Barcelona, desacreditado por muitos, e contagia o torcedor na questão emocional, questão psicológica. Perfeito, porque justamente o que acontece, né? O futebol é o esporte mais difícil de prever o resultado. É o esporte, estatisticamente, que a equipe favorita ela ganha menos de 50% das vezes. Isso é um estudo de uma casa de apostas de Londres com todos os esportes, né? Ou seja, todo detalhe conta no esporte, todo detalhe. É muito difícil tu falar, ah, ganhamos por causa desse ponto, a gente perdeu por causa disso aqui, porque são muitos detalhes juntos. E, realmente, o cuidado, justamente com o psicológico, faz muita diferença, né? Como o Mano bem colocou, às vezes parece que todo o problema do esporte é sempre a motivação, a falta de motivação. Pelo contrário, às vezes o problema é excesso de motivação, essa superativação que leva o jogador a dar uma entrada um pouco mais forte, às vezes tomar um cartão no momento complicado, ou até fazer um pênalti, por exemplo. Então, é muito difícil, porque cada jogador tem o seu nível e tem o nível coletivo, né? Mas, inclusive, falando dessa época em especial do Grêmio, foi bem quando fiz o estágio lá. Fiz o estágio justamente metade de 2006 até o final de 2007, né? E, como o Mano falou, uma reestruturação completa. As categorias de base estavam completamente sucateadas, né? Os meninos dormiam embaixo no alojamento, que era embaixo da arquibancada ainda, chamado Carandiru. Carandiru. Aí vocês imaginam... Era o Carandiru, né, Tiago? E Rodrigo Caetano ainda no primeiro ano de coordenador da base, depois já subiu para trabalhar no futebol, e era muito difícil trabalhar mesmo nessa época, né? A nossa categoria juvenil da época, que era o grupo que eu acompanhava, o jogador de destaque acabou sendo o Douglas Costa, mas até poucos jogadores chegaram a jogar a primeira divisão, né? Infelizmente teve o Pessali, que depois faleceu, inclusive lá no Paraná, né? O Thiago estava acompanhando também. Se a família estiver vendo, mandar saudações.
E poucos jogadores chegaram ao primeiro nível, que é uma coisa que é normal de uma base do Grêmio. E realmente, foi todo um crescente desde a Batalha dos Aflitos, esse Campeonato Brasileiro, né, que foi terceiro lugar em 2006, por um ponto, né? E depois a Libertadores criou uma aura diferente, que dá para ver lá de dentro isso. Eu lembro que às vezes eu saía do estágio, ia para aula, e tinha gente meio-dia já fazendo o churrasco do jogo, que era 10 da noite, e estava diferente a Zenha, também por causa da eterna gangorra Grenal, né? O Inter tinha recém ganhado o Mundial, e então sempre que um tá bem, puxa o outro, e agora, talvez a gente, antes da pandemia, a gente teve uma situação que os dois estavam muito bem, né? Os dois, é muito raro os dois estarem tão bem ao mesmo tempo, né? Então são fatores que a gente tem que levar em consideração, pensar no futebol tanto no micro, né, do jogador ali, na regulação emocional de cada um, mas também dessa questão mais cultural e mais abrangente, que é a torcida, a cidade, o que acontece, né? Lucas Von, o torcedor, a motivação do torcedor nas arquibancadas do Olímpico em 2007, naquele Grêmio do Mano Menezes, que tinha Sarra, Patrício, William, Teco, Lúcio, Sandro Goiano, Gavilã, Tcheco, Diego Souza, Carlos Eduardo e Tuta. É, eu acho que foi uma. Esse dia eu até estava conversando com o Zé Vitor Castiel, né, o nosso ator aqui do Rio Grande do Sul. Ele estava me falando que ele não considera que o futebol é um esporte, ele considera que é uma catarse e que a gente também se apropria de alguns elementos do esporte ali. Eu concordo plenamente com isso. As torcidas em geral, né? Eu acho que a do Grêmio, talvez especificamente, ela é muito reativa. O Grêmio chegou a ficar num momento da sua história mal acostumado. O Grêmio tinha uma soberania no estado, e não é corneta o Mano, tá, Mano? Relaxa aí, tá tudo bem. O Mano que... É o teu olhar só. O Mano, olha, imagina o que eu não aguentei com o Mano. Vocês estão vendo como ele gosta de falar sem parar, há quase 10 anos sem título. Imagina na época que a gente fazia os programas junto. Mas enfim, mas o que eu tava falando é o seguinte: o Grêmio, década de 90, 80, 90, foi soberano. Chegou um momento no início ali dos anos 2000 que o Grêmio colocava 20 mil torcedores em quarta de final de Libertadores no Olímpico. A torcida do São Paulo passou por esse processo um pouco também. Tava assim, cara, o Inter não era uma ameaça, o Inter brigava para não cair apenas, não ganhava nada. O Grêmio vinha ganhando tudo, aí o Grêmio ganhou a Copa do Brasil de 2001. E começou a entrar num ciclo meio insosso do clube, que foi extremamente chacoalhado, primeiro, pelo rebaixamento do próprio Grêmio, ali em 2004, né, que quase foi no ano do centenário, 2003. 2003 a coisa se atrapalhou, 2004 acabou caindo, 2005 essa Série B aos trancos e barrancos aí dos aflitos, e 2006, que foi o ano para o Grêmio dizer assim, ó, chega, vamos respirar, vamos voltar. O Inter vai lá ganhar Libertadores e Mundial. O Inter nunca tinha ganho títulos internacionais de expressão e acaba debutando já com os dois maiores canecos possíveis. Isso gerou uma hecatombe na torcida do Grêmio. Primeiro assim, o próprio Grêmio estar se reconstruindo, né? Tipo, cara, a gente estava na Série B, aí o Inter vai lá e pá, ganha o Mundial. A torcida do Grêmio, em 2006, já um pouco devido à ascensão para a Série A, mas sobretudo em 2007... E até respingou um pouco em 2008, foram anos que o Estádio Olímpico ele vivia uma atmosfera muito diferente. E sobretudo, como o Tcheco disse, nos mata-matas, né, que a torcida do Grêmio também, eu acredito que todas as torcidas, eu vou dizer isso, porque eu posso falar pela do Grêmio, mas o mata-mata para o torcedor é diferente. É um negócio que, assim, cara, é a essência do futebol, tá no mata-mata, na minha opinião. E o Olímpico, nesses jogos de mata-mata, era um negócio espantoso, assim, era assustadora para o adversário. O Luxemburgo, naquele jogo, o Tcheco vai lembrar que a gente fez 2-0 no Santos, e o segundo gol, que eu acho que o Carlos Eduardo rouba uma bola, que o zagueiro disse que não ouve o companheiro dele gritar alguma coisa, que tinha ladrão, algo do tipo, porque o estádio estava rugindo. E o Luxemburgo, ao final, na coletiva, diz assim, foi 2-0 para o Grêmio, né? Eu saio daqui extremamente satisfeito com esse resultado, porque era para ter sido 4 ou 5. Nós fomos amassados, e os caras só conseguiram fazer 2. E, então era esse o clima, né? Era totalmente fator local. O Grêmio chegou a ficar 2 anos invicto em casa nessa época, se eu não me engano, uma
foi um recorde, agora não lembro exatamente os números, mas era diferente, sem dúvidas o clima era muito diferente. É, em cima do que você está falando sobre o mando de campo, assim, eu, nos 4 anos, que deu quase 4 anos que eu passei, eu perdi 4 partidas só no Olímpico, que foi um dos grenais, a final da com Boca, um jogo que eu queria matar o Marcelo Groy, que ele levou um frangaço aquele dia contra o Rio Grande do Gauchão, que nós perdemos o título invicto. Perdemos o título, não. A gente só não foi campeão invicto estadual em 2007 por causa dessa derrota. E um jogo que todo mundo diz que talvez não conseguimos o título brasileiro em 2008. Se não me engano, foi pro Figueirense ou Goiás que nós perdemos em casa. Aí muitos debitam muito nesse jogo aí. Figueirense. Então, então os números assim também apontam que o realmente Olímpico, que acredito também, o Mano falou sobre o Beira-Rio, também deve ser uma força, mas assim, trazendo para o conhecimento que eu tenho mais e para onde que eu joguei, realmente não é da boca para fora mesmo, né? Era muito hostil jogar ali no Grêmio. E eu sinto falta um pouco disso hoje em dia, às vezes, dessa hostilidade no bom sentido. Muito protocolo que se tem. Acho que perdemos um pouco a nossa cultura por causa de padrão FIFA, padrão não sei o quê, entre os dois times perfilados. Eu acho que tem que entrar primeiro o time adversário, entra depois o time da... E tem que ser vaiado mesmo, aquela coisa toda. Tem que entrar o time da casa por segundo, solta foguete, solta papel. Nunca ninguém morreu disso aí. Começaram a inventar um monte de regra. Faz o gol, o cara tem que tomar cuidado, não erguer a camisa. Eu queria ver um infeliz que criou essa regra aí, num estádio lotado, fazer o gol. Eu queria ver como é que ele ia comemorar, se ele ia ficar santinho lá. Então, com certos protocolos que eu acho que está perdendo um pouco a essência do futebol, daquele futebol mais... Não vamos nem dizer raiz, porque senão tudo é saudosismo, né? Mas o que era bom. E outras coisas também, né? Outras coisas, não poder tomar uma cervejinha no estádio, não poder... Daqui a pouco vai ser proibido xingar, né? Mas enfim, a gente sente um pouco dessa situação. E no Olímpico tinha tudo isso aí, isso era muito legal, né? Cara, esses tempos, esses dias aí, recebi um vídeo de torcedor que, como eu falei pra vocês, recebo muita coisa. A entrada nossa no dia da final foi uma coisa espetacular e o jogador não tem muito essa percepção, porque às vezes tá concentrado, aquela coisa toda, e você começa a ver por outro ângulo. E esse tipo de ambiente, eu acho que faz muita falta hoje em dia no Brasil. Os protocolos estão tão chato que o Flamengo foi campeão brasileiro no ônibus. O futebol está perdendo a graça, né? Não tem mais jeito. Eu quase levantei para te aplaudir aqui, Tcheco. Eu ia arrebentar os fios aqui. Cara, eu concordo totalmente com isso, porque a gente está vivendo um processo de gourmetização do futebol, ao meu ver. A gente, hoje, essa necessidade de deixar tudo no padrão europeu, que é outra cultura, que é outra realidade completamente diferente da nossa, ela acaba com aquele futebol de quando a gente era garoto, jogava na rua de pé descalço, e quando desde pequeno a criança colocava a camisa do Grêmio, do Inter, do seu time do coração. Hoje o moleque, né, o mano que é pai do menino, hoje a maioria das crianças já cresce com camisa do Real Madrid, do Barcelona, o ídolo Messi, o Cristiano Ronaldo, é a geração do videogame, é uma mudança cultural e os estádios estão cada vez mais deixando de ser essa casa do barulho, da festa do povo, para ser um grande teatro de pessoas ali aplaudindo de uma forma muito moderada, que perde a essência do futebol, especialmente do futebol brasileiro, né? É, exatamente. Não, eu acho que vai chegar aí, gente. Cara, eu acho assim, tem as coisas boas e as coisas ruins, né? Por exemplo, a gente não ganha, o brasileiro quase não ganhava Libertadores, né, quando o bicho pegava na Argentina, assim. Então, eu acho que a Argentina ela é o maior ícone de pressão, de ah, tu vai morrer. Essa toda essa mística, etc. Mas quando eu estava ouvindo o Tcheco falar, eu estava me lembrando do Tinga comemorando o gol na final contra o São Paulo e sendo expulso, né? Imagina o filme que não passa na cabeça do Tinga. Pô, eu sofri um pênalti que o cara me deu um cartão como se eu estivesse simulando, e foi o pênalti mais claro do campeonato brasileiro de 2005. Daí eu vou para a final da Libertadores, primeira final da Libertadores, comemoro o gol do título, né? Não tiro a camisa, só mostro um Jesus ali, mas porque aí tem a coisa da FIFA
de ter a logomarca na hora do gol, etc. Tem a questão do business todo aí, não tem só, não é só uma, não é só um protocolo a ser seguido, digamos assim, né? Então, eu gosto desse futebol. Cerveja no estádio eu acho que não atrapalha, não é. O bom não pode pagar pelo mal. O estádio tu tem que saber xingar mesmo. Tu tem que. Só um pouquinho que o meu tripé aqui deu um probleminha aqui. Tu tem que saber xingar, tu tem que saber levar teu filho no estádio, saber que vai ter uma fumaceira, que faz parte da mística do futebol. E isso acaba sendo apaixonante também. Agora, eu acho que a gente pode buscar um equilíbrio em cima disso. E esse equilíbrio é ter uma certa tolerância, né? Não achando que, por exemplo, que o moleque lá no Grenal agora, que o Inter foi campeão da Copinha, lá da Copa de São Paulo, não que o moleque do Grêmio que foi comemorar o gol não tinha que ser expulso, porque existe um protocolo de que tu não pode subir no alambrado. Agora, tipo assim, coitado desse moleque que comete um equívoco nesse sentido e que é penalizado nesse sentido. A regra, ela pode ter uma interpretação do árbitro em relação a algumas coisas, porque senão ela acaba perdendo um pouco da graça. Agora, na real, a regra essa tem que coisa mudar, também. Né? A regra tem que mudar. Eu acho que o árbitro não precisa ficar tentando interpretar. Eu acho que assim, a regra está errada. O cara, o alambrado, eu nunca vi dar problema de jogador em alambrado. É uma regra que tá preservando quem? Eu não me lembro de ter visto. Até assim, o Ronaldo Nazário subiu um alambrado. Acho que com assim, mano, eu, só ele. Eu entendo as tuas colocações, sabe? E o Maurício pode ajudar a gente até no que eu vou dizer, porque eu não gosto de me omitir nas minhas opiniões, assim, sabe? E não quero dizer que ela é certa e que ela é errada, né? São simplesmente opiniões que eu tento defender dentro daquilo que eu enxergo as coisas. Esse jogador que você falou do Grêmio, até eu esqueci o nome dele, nós estamos falando de uma final da Copa São Paulo, certo? E quando a gente fala em base, campeonato de base, o que nós estamos falando? Em formação de atleta. São regras que às vezes a gente tem que mudar por algumas situações. Se imagina o trauma agora desse jogador do Grêmio, que vai ser para ele nessa sequência de carreira dele agora. Porque o cara, como eu falei, ele, quando o Grêmio foi comemorar o gol, ele, por um instante na cabeça dele, sentiu: cara, vou ser campeão da Copa São Paulo, um título que o Grêmio ainda não tem. E foi lá inconscientemente, porque ele sabia que tinha o cartão, subiu no alambrado para extravasar um pouco aquela pressão de todo o campeonato, de todo o treinamento. Com certeza ele não passou Natal, Ano Novo junto com a família. E aí o cara já tinha amarelo, vai lá e o juiz expulsa ele. Aí eu te pergunto, se a gente está querendo formar atletas, porque é um processo de formação, eles estão em processo de maturação, será que era passível de uma expulsão aquele menino? E agora o trauma que ele vai ter na sequência da carreira dele? Ele vai ter que ter uma personalidade e uma estrutura muito boa por trás para ele não carregar isso um pouquinho para frente. E aí, é o que eu disse antes, nós estamos perdendo sim a nossa cultura, nossas raízes, e os cursos que eu vou fazer da CBF, ou intercâmbios, ou qualquer outro tipo de curso, coisas que eles mais cobram. Por que o jogador está perdendo a essência? Porque tem muitos protocolos, um deles nas minhas razões de ver o ponto de vista. Outros são outras coisas que é um pouquinho mais complexa, mas a gente está perdendo a nossa essência em tudo. Vocês sabem do que eu vou falar, que o estado do Rio Grande do Sul é um dos estados do Brasil que mais preservam as tradições de vocês. E eu acho isso uma coisa magnífica, uma coisa que me atraía muito. Imagine perder um pouquinho, porque daqui a pouco chega um governador e fala: ó, não vai ter mais Semana Farroupilha. E aí, aos poucos, vai criando um protocolos que não faz vazamento. Aqui, FIFA, tudo bem, faz do jeito que se quer na Copa do Mundo, nas Copas Internacionais, mas Campeonato Gaúcho, Campeonato Brasileiro, nós não podemos perder nossas tradições. Então, assim, e uma das coisas, talvez você pode estar me perguntando assim: ó, e como é que a gente vai solucionar alguns problemas? É tudo a lei. Se cumprir a lei, o cara bebeu demais no estádio lá e provocou tal coisa. Cara, vai preso. Nos dias dos jogos tem que ir preso, tem que cumprir a pena, e por aí vai. As nossas leis no Brasil, elas são muito
eu acho que são muito brandas, elas são muito fracas em vários sentidos para que a gente possa cumprir vários papéis, assim, sabe? Não só no futebol, em tudo. Mas eu só quis pegar esse gancho que o Mano comentou do jogador do Grêmio lá que foi expulso, mas ninguém agora sabe Calegari. Como é que vai ser a carreira dele. Isso, Calegari. Ninguém sabe como é que vai ser o processo da psicológico da cabeça dele agora, sabe? Com certeza ele aprendeu uma grande lição, mas acho que tem outras maneiras de se aprender lição também, não dessa maneira tão rude, porque ele acabou perdendo um título, não é por causa daquilo ali, mas acabou influenciando. Tiago, e tem uma coisa, e tem uma outra coisa que eu acho, talvez, pior não, talvez no mesmo nível, o Diego Rosa, se eu não me engano, foi expulso nas quartas de final e não jogou a semi. Ou não jogou a final? Acho que não jogou a semi e jogou a final. Jogou a final. Porque na disputa de pênaltis, jogou a final, né? Então ele não jogou a semi. Imagina, ele perdeu uma semifinal, poderia não ter ajudado o time aí pra final. É, porque na disputa de pênalti contra o Vasco, a torcida do Vasco tava insultando ele, chamando de sei lá o quê, dizendo que ia errar, vai errar. Aquela coisa natural de torcida provocar, né, o adversário. Ele fez o gol e mandou a torcida ficar quieta. Cara, isso é uma provocação sadia. Ele não ameaçou ninguém de morte, ele não fez nenhum gesto obsceno, ele não foi preconceituoso, ele não cometeu nada de negativo naquele momento. Foi uma provocação sadia, uma resposta de ó, fiz o gol, vocês falaram que eu ia errar, fiz o gol, fiquem quietos. O guri tomou o segundo amarelo, foi expulso e não jogou a semifinal. Cara, tá errado. É que nem o Mano disse de punir os bons, né? Ah, daí ninguém pode tomar cerveja porque quatro caras vão brigar e 50 mil não podem tomar cerveja. Pune quem faz a besteira. Nesse caso, se ele fizer isso aqui e isso gerar uma reação exagerada de algum torcedor, que vai se irritar e vai causar um tumulto, puna-se o torcedor exagerado que vai criar a baderna, não o jogador que está provocando, que está dentro da essência do esporte, né? Com certeza. O Mando, você, acho que todos aqui que estão aqui, com certeza deve sentir um pouco falta daqueles jogadores um pouquinho mais folclóricos, né? O Renato é esses caras aí. E eu vou me lembrar que bem rapidamente aqui, o Viola era um, o Paulo Nunes que fazia as provocações nas comemorações dele. Se hoje eles jogassem, eles não iam ser folclóricos. Por quê? Porque não pode fazer nada. E aí, às vezes, a mídia vai fazer uma entrevista com certos jogadores e pergunta o que acontece que o Brasil tá o jogador está perdendo um pouco aquele brilho ou um pouco esse tipo de situações que aconteceu no passado. É esses protocolos aí, que não pode fazer mais nada, né? Infelizmente o Paulo Nunes não ia poder tirar a máscara dele, não ia poder provocar o Inter fazendo o saci, porque senão daqui a pouco chega o árbitro lá, vai, como qualquer jogador do Grêmio, vai lá provocar o torcedor do Grêmio ou algum outro tipo de provocação que aconteceu, de chororô, que nem era o Botafogo, o Flamengo, tudo, porque tudo é cartão. Então eu particularmente acho que tá ficando... Já ficou uma chatice e vai ser muito difícil reverter isso, porque é toda hora protocolos em cima de protocolos. Falando em protocolos, senhores, tivemos a volta do futebol agora na Europa, campeonato alemão, a Bundesliga, com uma série de protocolos aí, claro, compreensíveis em função do momento que estamos vivendo. E também tem regra nova da FIFA, valendo como teste por decorrer da temporada. E quem explica pra gente, antes de nós continuarmos essa resenha, é o nosso analista de arbitragem, Fabrício Neves Correia, que todo domingo participa com a gente aqui com o quadro Central do Árbitro. Fala Fabrício Neves Correia aqui no Nos Acréscimos da RDC TV. Olá, amigos da RDC TV, programa Nos Acréscimos. Júlio Lemos. Esse fim de semana tivemos a retomada de uma liga muito importante, a Bundesliga, campeonato alemão. Ontem, a saudade era tanta do futebol que eu consegui ver um jogo atrás do outro. O primeiro, vi a vitória do Dortmund, 4-0, sobrando. Parece que os caras não pararam de treinar um dia durante a pandemia. E depois, o segundo jogo, eu vi o Mönchengladbach, fora de casa, uma grande vitória também. A arbitragem foi do Felix Oliver, é um árbitro alemão da FIFA que está se destacando muito em jogos da Copa da UEFA e também da Champions League. E um dado bem interessante também são os protocolos utilizados no campeonato alemão agora. O VAR, a gente tem
um membro a menos dentro da cabine e tem aquela camada de acrílico entre eles para evitar algum contágio. Dentro de campo, os alemães, mesmo sendo um povo tão frio, comemoraram os gols, de alguma forma ou de outra, batendo o cotovelo e alguns mais exagerados até se abraçaram. Eles até queriam dar cartão nos gols caso isso acontecesse, mas não dá, é uma coisa quase impossível. Os jogadores que saem de campo, eles saem direto para o vestiário com a máscara e temos agora também 5 substituições, o que torna o jogo mais dinâmico e com mais gente participando. Certo? Desejo a todos uma boa semana, fiquem na paz e isso logo logo vai passar. Estaremos juntos e melhores. Abraço para todo mundo, até mais. Valeu, grande Fabrício Neves Correia. Forte abraço, Fabrício, com o quadro Central do Árbitro todos os domingos aqui no Nos Acréscimos. Antes de a gente falar sobre esse assunto, quero só aqui mandar um abraço para a galera que está nos dando moral aqui no Facebook, comentando a nossa live. Um abração para o Luiz Antônio, que está aplicando corneta aqui no Grêmio. Colorado, está valendo a corneta. O Rudimar Antônio Soares, grande figura, famoso seu Patrola de Glorinha, está lá no acampamento, no camping dos Patrolas, ligados com a gente aqui no Nos Acréscimos. Bernadette Piorosan também conectada com a gente. Obrigado, um abraço, Bernadette. O Paulo Tavares, fã do Tcheco aqui, ó. Tcheco honrou como poucos o manto tricolor. O gol contra o São Paulo no Olímpico, na Libertadores 2007, ainda é até hoje um dos momentos mais marcantes que vivi dentro de um estádio de futebol. Grande jogador e pessoa incrível. Um abraço do Paulo Tavares. Teu fã aí, Tchacô. Abração pro Paulo. Abração pro Paulão aí. O Pierre Moura também mandou uma mensagem para mim aqui no Instagram, dizendo que tá ligado com a gente, porque é muito fã do Tcheco e viveu grandes momentos aí na infância dele no Olímpico, te assistindo, Tcheco. O público gremista realmente recorda muito, não só desse gol do São Paulo, que realmente foi marcante por vários motivos que a gente já conversou aqui, como acho que em algum momento que o Grêmio realmente estava passando por uma seca de títulos, tudo, acabei sendo, talvez, dentro de vários jogadores que tinham boas qualidades, uma referência para os torcedores, né? Eu fico muito feliz por causa disso, no momento aí de seca, e principalmente porque se trata de um clube que não pode ficar tanto tempo assim, né? De títulos e jogos importantes. Então, eu costumo dizer assim, que sempre valeu a pena tudo que eu fiz lá, mesmo que os grandes títulos não vieram, mas vieram grandes jogos e tentei deixar realmente tudo dentro de campo para que a gente pudesse fazer o melhor possível. Agora, senhores, essas novas regras, como o Fabrício Neves Corrêa trouxe para a gente aí, a primeira delas, né, a regra efetiva mesmo, que impacta aí o futebol, são agora 5 substituições, o que já ocorria nas categorias de base. 5 substituições, porém, devem acontecer em 3 momentos, né, para evitar as paradas que já são excessivas aí durante os 90 minutos. Então, mais jogadores vão ter oportunidade de entrar em campo. Além dos protocolos da FIFA agora em função do coronavírus, protocolos já cumpridos aí à risca pelos alemães nesse final de semana, a gente teve a estreia lá no Clássico Alemão ontem. Os jogadores então não podem mais beijar a bola, não podem mais ter contato físico, acabaram os agarra-agarra ali nos escanteios, né? Enfim, uma série de protocolos, além do uso de máscaras no banco de reservas. Mano Chendes, tu, que além de um torcedor, né, é um gestor público, né, foi um gestor, foi um parlamentar, como tu enxerga aí essas medidas e esse desejo, esse anseio pelo retorno do futebol no meio da pandemia? Bom, estava todo mundo parado há, sei lá, 40, 50 dias, né? Então é evidente que o ritmo de jogo ele demora mais, é como se tu tivesse... Tu acaba não fazendo uma pré-temporada, tem uma série de questões nesse sentido. Agora eu vejo o seguinte, eu vejo que, principalmente para esse momento de retomada, isso vai ser importantíssimo, tá?
O futebol está cada vez mais dinâmico, a bola não para, né? Dois toques é segurar a bola no futebol europeu, a bola é muito rápida, né? A transição, os jogadores eles têm que ter pulmão para correr 90 minutos, então esse número de substituições ele potencializa isso, mas eu acredito que a médio prazo isso vai começar a favorecer quem tem mais dinheiro. Pega um campeonato que tu equilibra, tu consegue montar um time com 11 jogadores, e aquilo ali te dá uma capacidade técnica de equilibrar e de daqui a pouco combater um próprio Flamengo, que tem lá 4, 5 jogadores por posição no ataque na frente para isso, entende? Então, quanto mais dinâmico o futebol e quanto mais peças tu puder trocar e essas peças tiverem alto nível, entrarem ao alto nível, isso vai favorecer quem tem mais poder de ter uma folha maior, de quem tem mais peças, etc. Mas né, a influência ela não vai ser tão grande nesse momento, até porque a gente está recém começando. Então, a própria dinâmica do jogo, a gente vai ver como o jogo vai voltar. Tem gente que diz que o Campeonato Brasileiro vai voltar mais lento, eu não acredito nisso. Eu acho que volta com tudo, né? Mas eu falei no começo do programa ali nas apresentações sobre calendário de futebol. Eu acho que isso é uma coisa importantíssima, muito mais importante do que o número de substituições, até porque uma coisa não muda, que são cada time pode fazer essas 5 substituições em 3 vezes só, né? Então tu não pode usar isso como cera. Daqui a pouco tu trocou um jogador e jogou retrancado, e aos 40 do segundo tempo tu faz uma substituição para parar o jogo, aos 41 tu faz outra, aos 42 tu faz outra, aos 43 tu faz outra. Não, tu pode fazer 3 substituições, como a FIFA já estava testando nesse sentido. Mas em relação ao Campeonato Brasileiro, que era isso que eu queria questionar vocês até e ver qual é a opinião de vocês, eu vejo o seguinte, né? Tem um poder aquisitivo e tu tem um Rio-São Paulo como as maiores forças do futebol nacional, pela densidade demográfica, pelo número de habitantes, etc, etc. E tu tem, né, não é, é justamente por ter uma maior densidade demográfica, por ter duas das maiores cidades, as maiores cidades do Brasil, São Paulo e Rio de Janeiro, é onde tu tem deflagrado o centro, o epicentro dessa epidemia no Brasil. Então é evidente que se a gente for pensar em futebol, Campeonato Brasileiro, a gente tem que descartar as praças de Rio e São Paulo. Eu acho que como os campos vão ser neutros, entre aspas, porque tu não vai poder ter torcida, então tanto faz se tu vai jogar no Beira-Rio, se tu vai jogar no Olímpico, se tu vai jogar, na verdade, assim, os clubes que teriam até, eu acho que assim, que se favoreceriam no fator campo, seriam Palmeiras e Atlético Paranaense, por estarem mais acostumados a jogar num outro tipo de gramado, que é a grama sintética, mas fora isso, tudo vai ser neutro, porque tu não vai ter torcida, então tu vai ter... Então, o que eu acho que a gente tinha que fazer? Eu acho que tinha que pegar isso como um raciocínio embrionário de como fazer o Campeonato Brasileiro, né? Ele não está pronto, é só uma ideia. Eu acho que tu tinha que pegar 3 grandes centros, Tiago. Né? Rio Grande do Sul, tu tem 2 grandes estádios. Curitiba, tu tem 2 grandes estádios. Minas Gerais, tu tem 1 grande estádio e um mais ou menos, mas que comporta. Então, a gente está falando de 6 estádios, né? Onde tu precisa ter 10 jogos por rodada. O que eu acho que tu teria que fazer? Tu teria que dividir os clubes em 3 sedes num primeiro momento para jogar e jogar só um turno do Campeonato Brasileiro, jogar 18 rodadas, tá? Porque tu não tem por que jogar dentro e fora de casa, até porque a gente não vai poder ter jogos no Rio e em São Paulo. Então tu faria, por exemplo, assim, tu traria 5 clubes para cá, 5, 6 clubes para cá, 5, 6 clubes para Curitiba, 5, 6 clubes para Minas Gerais. E aí esses clubes jogariam entre si todas as partidas e depois ia trocando. Aí tu cria uma logística onde, por exemplo, tu pega, obviamente vai começar o Brasileiro com Inter e Grêmio em Porto Alegre, Curitiba e Atlético Paranaense em Curitiba e Atlético Mineiro em Minas Gerais. Agora tu vai levar mais 4, 5 times para lá, cada um vai ficar concentrado num hotel e vai ficar um mês ali.
E aí é muito mais fácil tu separar uma ala de um hotel, até porque a gente sabe que existe uma ociosidade hoje dos hotéis, porque as pessoas não estão viajando, a gente está comprometendo esse tipo de atividade econômica, né? Existe uma restrição para que só 25% ou 50%, agora não tenho certeza, das vagas sejam ocupadas dentro desses hotéis. Então tu traz, por exemplo, traz Flamengo, São Paulo, Corinthians, Inter e Grêmio mais um. Aí tu vai ter 3, 4 jogos no Rio Grande do Sul, 3, 4 jogos em Curitiba e 3, 4 jogos em Minas Gerais. Aí tu matou uma rodada do Brasileirão. Então esses times jogam entre si, a gente já está falando em praticamente um terço do campeonato. Depois o Inter vai a Curitiba, o Grêmio fica aqui, depois o Grêmio vai a Minas, o Atlético Mineiro vem para cá, etc. Então eu acho que se a CBF pensar nessa ideia como algo embrionário e começar a trabalhar com poucas sedes, mas criar essa estrutura. Porque uma das coisas que me chamou atenção no futebol alemão, que eu acho que é extremamente prudente, não só alta testagem, não só cuidado nos treinos, mas os próprios atletas concentraram uma semana antes do jogo num hotel para poder fazer isso. Ah, tu vai ficar um mês longe de casa? Vai ficar um mês longe de casa. O Thiago pode falar melhor do que a gente sobre isso, assim, porque os atletas são seres humanos. Mas tu vai ficar concentrado num hotel? Vai ficar concentrado num hotel. Mas a gente pode estar falando na sobrevivência dos clubes, na sobrevivência desses profissionais. Por quê? Porque se a gente não tiver no mínimo 18 rodadas do Campeonato Brasileiro, provavelmente a gente vai ter uma frustração no impacto da TV, que é a maior receita do futebol profissional brasileiro, entende? Então, no momento que tu cria uma estrutura para que tenham jogos, tu vai conseguir estar fazendo aí, transmitindo muito desses jogos. Metade tu pode transmitir na TV aberta, metade ou um terço tu transmite na TV aberta e os outros tu deixa para o pay-per-view para ter espaço para todo mundo. E a audiência desses jogos vai ser magnífica, porque eu tenho certeza que a audiência dessa rodada do Campeonato Alemão deve ter sido a maior audiência da história. E tu não teve lá um supra-sumo de um jogo, tu teve Borussia e Schalke 04. Sabe? Então, que foi o jogo mais importante, mas tu não teve lá um Borussia e Bayer Leverkusen, tu não teve um Leipzig e Bayern de Munique, tu não teve um grande jogo, digamos assim, para chamar atenção, e provavelmente vai ser a maior audiência. Então, se a gente não pode ter jogo no Rio, em São Paulo, que eu acho que isso não seria prudente, até porque a gente tem que diminuir a questão da logística, se a gente criar essas subsedes e fazer com que alguns clubes passem mais tempo do que uma rodada nessas subsedes, a gente pode estar dando aí uma solução para que o Campeonato Brasileiro volte, porque eu acho mais fácil a gente conseguir entregar um Campeonato Brasileiro que a Conmebol. Eu não vejo assim iniciativa na Conmebol. Eu acho que tu vai estar tratando com, sei lá, com 10 países diferentes. Tu vai ter, daqui a pouco vai ter gente que não vai querer que o Brasil entre naquele estádio, então, ou não vai querer que brasileiros entrem naquele país e vice-versa. Então, se a gente conseguir internamente entender onde é que tem mais estrutura de futebol e onde é que a gente pode estar correndo menos risco para poder desempenhar isso, a gente vai cobrir a receita da TV, a gente vai ter uma audiência fantástica na TV, porque é isso. Eu acho assim, todos nós aqui que estamos falando hoje aqui somos apaixonados por futebol, todos nós aqui estamos sentindo falta desse futebol ao vivo, e essa falta ela vai ser compensada em diminuir. Tivemos uma queda na conexão do Mano Chains agora. Perfeito. Só acrescentando antes da opinião do Tcheco, do Lucas, do Maurício, do Flávio, que tem uma terceira praça também que é muito perigosa, que é lá do Ceará, né? Onde tem dois clubes na Série A, Fortaleza e o próprio Ceará. O que, que tu achou dessa ideia aí, Tcheco? Ela vai ser muito complexa, né? Vai ser um momento muito complicado de tentar viabilizar um futebol decente esse ano, né? E justamente por tudo isso que o Mano relatou e na opinião dele, tentando achar uma alternativa para que haja ainda
um campeonato, uma liga decente aí, seja em qualquer importância dela, né, brasileiro ou internacional. E quando digo que é complexo, por exemplo, me assusta um pouco ainda a gente poder pensar em futebol aqui no Brasil a curto prazo, porque lá na Alemanha as coisas estão um pouco mais controladas. O Brasil acabou passando agora recentemente aí a Espanha e a França, que eram uma das maiores taxas de mortalidade do Covid aí, e isso é preocupante. Vendo o lado político dos nossos vizinhos aí relatando o medo que está sobre o Brasil, fechando voos e tudo mais, não tem nem como, por exemplo, a Conmebol poder alegar algum tipo de campeonato como a Sul-Americana ou a Copa Libertadores, se ainda não temos nem uma previsão de alguns vizinhos abrir voos para o Brasil, né? Então, eu acho que é uma situação muito, muito difícil mesmo que a gente está vivendo em relação até como fazer as coisas. Trazendo um pouquinho para o nosso Brasil aqui, você relatou agora os dois clubes lá do Ceará, onde está muito crítico a situação também sobre a questão do Covid. A dupla Grenal que acabou voltando, o Diego Souza acabou tendo uma ação positiva aí do Covid, né? Mas até onde a gente soube, parece que já deu teste negativo para ele. Mas enfim, aí nós temos os estaduais que estão querendo acabar ainda. Parece que temos estaduais ainda, temos o Campeonato Brasileiro, a Copa do Brasil, a Sul-Americana e Libertadores, né? Eu vi uma entrevista semana passada, retrasada, do presidente Romildo. Eu acho que ele foi muito consciente, dizendo que para ele o ano está perdido, né? Em termos financeiros, patrocinadores, e por que também não dizer dentro de campo, porque ninguém sabe como vai ser, né? Na ideia, nas palavras que o Mano estava levantando, fazer alguns jogos, por exemplo, em determinado local, né? É lógico que não vai ter torcedor, não vai ter esse tipo de influência, mas com certeza todo jogador gostaria de jogar em casa com determinados clubes, né? Haja vista, por exemplo, que todo mundo quem quer bater hoje é o Flamengo. Então acho que para a dupla Grenal seria mais relativamente melhor jogar em Porto Alegre, porque vai ter o apelo público pela rede social, o jogador vai levar isso para dentro de campo, e teoricamente teria umas condições melhores até para vencer o clube dentro de Porto Alegre, né? Mas vai ser uma situação muito complicada, e eu realmente não tenho uma opinião muito formada em relação de como deveria ser feito ou não. Só acho que, acima de tudo, eu me preocupo um pouco com isso, a gente tem que entender que ainda tem muitas vidas sendo perdidas pelo coronavírus, e eu vejo muitos debates em canais esportivos ainda querendo ou exigindo uma volta o mais rápido possível. Eu não me sentiria bem tendo uma ambulância dentro do campo, porque ele é obrigatório, sendo que na comunidade você precisa dessa ambulância aí para um socorro imediato, e convenhamos, do sul para cima aí a coisa está muito feia, né? São Paulo e Rio, que é o epicentro, fora Manaus, Amazonas, lá com Manaus, Ceará, as coisas estão muito mais feias. E ainda levanta uma grande polêmica, se é que os números ainda estão sendo falados certo para nós, né? Porque é difícil de acreditar em tudo em que o governo fala, de tudo aquilo que a gente está vendo politicamente, né? O pau comendo aí, muita gente morrendo, e eles brigando aí por uma questão aí de filho lá no Rio de Janeiro, ou quem é que manda mais, se é o presidente, ou se é o presidente da Câmara, ou do presidente do Senado, que é uma vergonha para nossos representantes aí políticos, né? Mas, infelizmente, eu não vou poder opinar com tanta clareza como poderia ocorrer o campeonato ainda esse ano. Com certeza sinto muito falta, como todos, e com certeza não vai ser como a gente gostaria, né? Vai ser muito diferente, muito parecido talvez com aquilo que o Mano falou, em alguns jogos em alguma cidade, outras não, mas vai ser um mundo realmente totalmente imaginário na minha cabeça hoje, como é que vai ser esses campeonatos, né? E arrisco dizer se é que alguns vai ter, né? Eu acho que talvez, pela uma sabedoria aí, um pouco de bom senso, acho que talvez alguns nem deveriam ter, né? Entre eles estadual, ou Copa do Brasil, ou Campeonato Brasileiro. Se tiver o brasileiro, tem que mudar. Eu sou realmente um pouco a favor que pontos corridos de ida e volta não tem condição. Um turno só com mata-mata, como era antigamente. Enfim, vai ser realmente uma tarefa muito difícil aí para os responsáveis organizar esse campeonato.
Se é que com o tempo já é complicado e tem um monte de polêmica, imagine agora com essa pandemia, né? Vamos só rezar para que tudo passe o mais rápido possível e que Deus possa iluminar a cabeça dos responsáveis para ter o melhor campeonato possível também. Com certeza. Esse é o que eu te ouvi, Lucas. Quero só trazer informação para a nossa audiência sobre o Campeonato Gaúcho. Na última quarta-feira, os clubes aprovaram por unanimidade a proposta da Federação Gaúcha de Futebol de retomar os treinamentos com bola na segunda quinzena de julho, e assim o Campeonato Gaúcho começaria já no início de agosto, sem rebaixamentos. No ano que vem haveria uma compensação de 4 clubes rebaixados e também com a possibilidade de inscrição ilimitada para novos jogadores, exceto os que já atuaram por outro clube no Campeonato Gaúcho. Esse é um projeto da federação que ainda precisa ser aprovado pela Secretaria Nacional de Esportes e também pelo Ministério Público. Sendo assim, agosto seria o Campeonato Gaúcho, dependendo, obviamente, do que acontecer ainda com os números do coronavírus aqui no estado, Lucas. É, eu confesso, eu tenho uma opinião bem radical nesse sentido, assim, talvez, até a minha opinião seja, muita gente não concorde comigo, mas quem me acompanha nas redes sociais já deve ter visto eu falando algo nesse sentido, que eu acho quase surreal a Federação Gaúcha estar discutindo voltar o gauchão nesse momento. Eu sei que os clubes do interior precisam sobreviver, precisa de dinheiro, precisa jogar para ter dinheiro, patrocínio, eu entendo tudo isso, eu sei que não é simples, mas assim, o que as pessoas têm que entender é que esse momento que a gente está vivendo vai entrar nos livros de história daqui a uns anos. Tem milhares de pessoas morrendo, como o Tcheco bem disse, talvez com subnotificação ainda, deve ser um número talvez muito maior. É uma pandemia e o bicho está pegando no Brasil, talvez caminhando para o seu pico. E os caras querem fazer gauchão. Eu acho que assim, cara, gauchão esquece. A minha opinião é a seguinte: ou acaba 2020 sem campeão, ou se discute que o Caxias vai ganhar o título, porque venceu o primeiro turno. Eu acho que é a única discussão plausível. O Brasil não tem testes para os profissionais da saúde. E eles querem testar todos os atletas, toda a comissão técnica, todos os envolvidos no futebol, a cada rodada, para jogar Grêmio e Ipiranga de Erechim. Eu acho que não tem cabimento. Eu acho até que uma discussão de Brasileirão, de outros campeonatos maiores, mais para depois de agosto, acho que até dá para discutir, mas sinceramente, gauchão, tem muita gente que discute a existência ou não dos estaduais, pandemia à parte. Eu sou um dos que defende o estadual, inclusive, eu acho que tem que ter, talvez reduzindo o calendário, adequando alguma coisa, mas eu até sou um dos defensores. Eu acho que se eles forçarem a barra para fazer um gauchão de 2020, que tende a ser patético por N motivos, eu não sei se eu vou comemorar, se o Grêmio ganhar, eu não vou me divertir com esse gauchão que vai ser feito a toque de caixa no Bumba Meu Boi só para fazer, não vai ter a essência do futebol, que é a torcida, não vai ter muitos elementos. Eu acho que se fizerem, vão dar até munição para as pessoas que defendem o fim dos estaduais, porque tende a ser um estadual melancólico. E sobre o que o Mano falou, que eu achei interessante a logística ali que ele pensou para o Brasileirão, eu até queria, não sei, Júlio, se eu tenho liberdade de lançar perguntas para outros convidados, mas eu queria perguntar para o Tcheco e talvez até para o Maurício, como seria essa questão de jogar sem torcida, até para o psicológico dos jogadores, né? Porque a gente sabe que os times geralmente ganham mais em casa e perdem mais fora, e muito tem a ver por uma questão psicológica, do apoio, da atmosfera que se cria. Eu sou da teoria que a torcida faz parte do futebol como a bola, sabe? Eu sempre achei bizarro essas punições de portão fechado. Eu acho que assim, se não pode ter a torcida, é como se não pudesse ter a bola. O couro está dando uma doença nos seres humanos, não pode usar a bola, então não faz futebol. Na minha teoria, enquanto não puder ter torcida, não pode ter futebol. Mas eu sei que é uma teoria muito radical e eu sei que a tendência, até para dar esse respiro financeiro, é começar a se fazer, sabe-se lá como, com portões fechados. Aí eu pergunto para o Tcheco, como é jogar com absoluto silêncio, ouvindo os passarinhos, ouvindo o grito do técnico adversário e numa atmosfera fria? E para o Maurício também, talvez, essa pergunta faça sentido, né? Questão da cabeça dos atletas. Pode responder, Maurício, eu respondo na sequência. Perfeito. A gente tem várias questões, né, Lucas? E como tu bem colocou, fazendo um gancho, inclusive, com o que eu falei antes, né? São muitas as variáveis, né? E uma das coisas que justamente favorece o time mandante é
ter o apoio da sua torcida, é jogar, inclusive, num campo em que ele conhece as dimensões, que tem pontos de referência, porque a gente está falando, ainda mais hoje em dia, com a intensidade do jogo, a tomada de decisão é muito sensível. Então, todo detalhe, de novo, faz a diferença, e cada vez mais com a velocidade do jogo aumentando, né? E aí a gente vai ter que ir para a questão do jogador, não tem como. Claro que vai ser necessário, em algum momento, para a progressão de um jogo sem torcida, como, por exemplo, os jogadores do Campeonato Alemão estão entrando em máscara por uma questão de dar um exemplo social, porque é impossível, não tem como jogar de máscara, eles tiram, então não faz diferença nenhuma, vão combinar. Ou o cara que está no banco também, porque ele vai entrar e está a um pau, está a um metro do colega, mas comemora gol, porque tem as questões humanas, como a gente já falou no caso da Copa São Paulo, né, de que tem emoções também que vai ser impossível controlar, a ciência está aí dizendo, também é impulso, e tem que pensar o quanto vale uma punição disso, né? Mas são dados muito complexos, né? E justamente dentro dessa discussão a gente tem que pensar uma coisa, que é o desequilíbrio técnico, né? A única situação que eu realmente gostei de ver foi o Gauchão, eles falaram, ó, primeira coisa, não vai ter rebaixamento. Porque não pode ter rebaixamento. Por exemplo, agora a gente está vendo o Campeonato Alemão. Qual é a diferença da estrutura que teve o jogador desse Union Berlin aí, que jogou contra o Bayern, comparado ao Bayern, para se preparar para esses jogos? Jogaram dois terços do campeonato, tendo vantagem, provavelmente jogando em casa e não fora, agora jogar em campo neutro. Tem um desequilíbrio técnico claríssimo sendo colocado aí, que não pode ser ignorado, eu acho. Pensar em rebaixamento, em termos de formulismo, é ridículo até, porque se desequilibrou. O campeonato espanhol vai jogar agora em um terço do campeonato, praticamente também vai querer jogar em um mês e meio, eu acho. Só que dois terços foram jogados numa outra condição. Vale rebaixar? O Cristiano Ronaldo lá na Juventus estava com uma academia completa em casa, mas e o cara do Pescara, sei lá, como é que estava a situação dele? Tem muitas pequenas situações que a gente vai ter que avaliar. Como o Thiago falou, acho que em termos de Brasil a gente não pode nem começar a pensar. Vai passar provavelmente amanhã a Inglaterra e seu terceiro país com mais casos de notificações, né? Então, indiretamente, a gente já deve estar em segundo, até passando da Rússia, que é um pouquinho acima. E a gente tem estádios como hospitais de campana. E justamente acompanhando, o bom de acompanhar esses campeonatos onde realmente pode estar voltando alguma coisa, como o português e o alemão, a gente vê essa questão que tu colocou dos testes, né? Afinal, eu acompanho um atleta da Joga Liga Portuguesa, eles já foram testados acho que 5 vezes desde que foi liberado o retorno aos treinos. Estão sendo testados toda semana. E esses testes, como tu bem colocou, né? A gente tem enfermeiro morrendo, o lugar que mais morreu enfermeiro do mundo por falta de teste. E daí, o quão é ético a gente botar o pessoal para jogar fazendo 5 testes por pessoa, mas na familiar, mas não sei quem, no momento em que a gente não alcançou nem o pico ainda, a gente está morrendo oficialmente 800 pessoas. Provavelmente deve ser mais ou menos o dobro, só comparando com qualquer outro país que tem mesmo número de infectados. São muitas questões, né? E o futebol ele tem que voltar um pouco para a sua essência, né? A gente está falando também que é a questão social, né? Como tu colocou para a torcida, futebol é para quem? É para a torcida também. Dá para falar disso nesse momento? Momento mais na frente, provavelmente vai ser muito interessante a gente, justamente, inclusive para as pessoas ficarem mais em casa, mas verem que tem um horizonte de normalidade voltando, ou de melhoria, que tem os jogos portões fechados, aí talvez o Gauchão sirva um pouco para isso também, o pessoal se acostumando com a ideia, se adaptar aos protocolos, mas tem um monte de outras questões que é impossível falar, né? O Thiago sabe, todo mundo sabe que cada time tem jogadores, às vezes, de 15 estados diferentes, ou dentro da comissão técnica. Tu chega num clube, lembra o dia que eu cheguei no Curitiba lá, eu sabia o nome de meia dúzia, eu sabia do Tcheco, eu sabia do Alex, eu sabia de outro jogador, do Zé Love, do mais famoso do outro, porque são mais de 50 nomes que tu apresentado num dia quando tu chega lá. E cada um de um estado, cada um de uma família que tá com uma história de enfrentamento a isso. Perdeu o parente, perdeu o amigo, e tá se falando um pouco do jogador, como é que eles sentem isso, né? A própria Inglaterra está sendo bem fria nisso também, já em falar em volta do campeonato, sendo que eles também são o terceiro país em casos. A Inglaterra realmente pode falar isso ainda com a taxa de mortalidade deles? A gente tem que analisar cada caso, é no micro, mas a gente não pode esquecer que somos todos seres humanos, quem faz o futebol são seres humanos, e que eu acho que estão escutando muito pouco os jogadores. E claro, como todas as questões justamente do marketing, de protocolos de mídia e não sei o quê, eles não estão podendo se expressar realmente. Porque
tem muito atleta que está treinando com medo, eu tenho certeza. E aí, como é que fica isso? A gente sabe que o atleta treinando com medo favorece uma lesão, inclusive, né? Daí eu passo a bola pro Thiago. Tá bem, ser bem rapidinho. Primeiro, concordo com o Mano, né? Eu acho que assim que o campeonato voltar, certamente vai ser sem público, mas ele vai ter uma visibilidade muito grande pela carência que todo mundo tá, né, do futebol. Todo mundo quer ver o futebol, então vai ser um algo de marketing muito grande, e aí é onde que os clubes talvez vão poder ganhar um pouco de dinheiro, quer dizer, ganhar não, poder sanar um pouco suas dívidas, né, e vai ser uma das alternativas, e das poucas alternativas no começo. Volto a dizer, tudo dentro de um bom senso, né? Quando eu acho que o Brasil não tem condição ainda de voltar, porque a nossa curva ainda do Covid, ela está subindo, não está baixando como nos outros países. E esse é um dos pensamentos que eu tenho. Em relação a jogar com o estádio vazio, Lucas, ele é mais ou menos assim, eu vou te dar um parâmetro. É que nem o Douglas tocar agora aí, ó, sem público, no sentido tete a tete ali, o calor. É legal ele tocar ali pra gente aqui, pra todo mundo que tá vendo nós, é bacana tudo assim, mas o calor do público, do torcedor, e aí vem tudo aquela magia que o futebol envolve, ela vai tudo por água abaixo. Quando eu tive isso, por exemplo, com o Grêmio em 2008, se não me engano, nós perdemos 4 mandos, se não me engano até pelo caso daquele do banheiro lá no Beira-Rio, e fomos jogar os 4 jogos em Caxias. Aí tinha o pessoal só na laje, aquela coisa toda lá. É horrível, né? Perde um pouco. Perde totalmente o glamour, perde totalmente o. Até vou te dizer assim, ó, perde até um pouco a concentração do jogador de clima de jogo mesmo. Porque dá pra você escutar o que o treinador adversário fala, o que você tá falando, e aí vem aquelas coisinhas que você tá xingando no campo, a câmera pega, daí já vem ó, aquela cobrança, enfim. É muito chato, é muito ruim, né? Com certeza o Douglas hoje gostaria de estar numa sala aí lotada com a gente discutindo e tocando o som para todo mundo ouvir o som de qualidade que ele toca aí. Só queria acrescentar no debate aí, gurizada, rapidinho, que é o seguinte, ó. Quando a gente está falando em criar um raciocínio lógico, e é isso que eu não estou vendo das federações, da Federação Gaúcha até já teve um raciocínio lógico. E é evidente que para que o projeto possa continuar, teve que se barganhar a questão do rebaixamento, porque nenhum clube iria assinar e avalizar, não, eu volto o campeonato e eu corro risco de ser rebaixado, não seria justo pela questão de critérios, então isso era uma coisa que é inegociável nesse sentido, porque tu vai pegar o clube mais fraco e ele vai dizer, não assino, não volto o campeonato, tem que voltar nos mesmos moldes, foi assim que ele foi construído, eu não vou assinar, o menor tem todo esse direito e ele precisa ser defendido nesse sentido. Agora, quando eu estou falando em a CBF, a Conmebol, seja quem for, quem pensa o futebol na América do Sul, começar a raciocinar e começar a criar perspectivas, a gente não está dizendo que necessariamente o campeonato vai voltar dia 13 de agosto ou o Brasileirão vai começar dia 13 de agosto. Agora, se a gente não fizer um raciocínio lógico de como a gente pode fazer para entregar um campeonato brasileiro, ele não vai sair. É evidente que a gente tem que criar um raciocínio lógico em relação à gestão do futebol, em relação a como a gente pode entregar um Brasileirão com 18 rodadas e daí os quatro com mais pontos vão para a Libertadores e fazem mata-mata para decidir quem vai ser o campeão. Agora, tudo vai depender de como é que vai estar a questão da saúde. Nada vai ser liberado pelos órgãos que não são técnicos nesse sentido. Entendem o que eu quero dizer? O que eu quero dizer é o seguinte, por mais que a gente possa criar alguma coisa e colocar no papel, daqui a um mês a gente vai saber como vai estar a questão em junho, daqui a 2 meses a gente vai saber como vai estar a questão em julho, e ela pode melhorar ou pode piorar. Então o que a gente tem que ter, e aí pode ser que não aconteça o futebol, concordo contigo, Lucas, entende? Porque a gente não pode colocar a vida, e a gente não pode colocar a saúde pública acima de qualquer coisa. Agora, o que a gente tem que fazer é um exercício, até porque a da CBF tem gente que é paga para isso, tem gente, quem formula, tem muita gente que recebe dinheiro para fazer isso.
né? E tem órgãos, e tem presidentes, as federações têm que ajudar. Então, o que a gente tem que fazer é o seguinte: vamos tentar criar um consenso entre os 20 clubes da Série A. Isso já é uma coisa muito difícil de acontecer. Agora, esse é o momento da gente começar a construir. Daí, daqui a um, dois meses, a gente vai ver como é que vai estar. Porque, assim, daqui a pouco, daqui a dois meses, por a gente estar no inverno aqui, pode ser que o Rio Grande do Sul não seja o lugar para ser uma dessas subsedes. Hoje ela seria. Mas daqui a dois meses, por ser inverno aqui... E outra coisa, daqui a dois meses, no Hemisfério Norte, tu vai ter condições de colocar as coisas, entre aspas, mais ao normal possível do que no Hemisfério Sul, pela questão climática, pela questão, né, da própria gripe, que ela se potencializa quando tem frio, quando tem umidade, nesse sentido. Então, agora, o que a gente pode fazer, e é o que eu acho que a CBF deveria estar fazendo... E aí a gente pode se mexer até por ter um noveleto lá, que é uma pessoa que tem relação com o futebol gaúcho e está, sei lá, levando algumas ideias, levando algumas informações, né, para, ó, quem sabe não propõe isso. Para daí sim tentar chegar num consenso e daqui a um, dois meses, três meses, a gente vê o seguinte: ó, o Brasil, a curva está aumentando, está diminuindo, existe, sei lá, três cidades que têm mais facilidade, que teriam estrutura para fazer isso, tem rede hoteleira, tem uma série de questões. Então, é uma questão muito complexa e muito mais. E por que ela é tão complexa? Porque é a primeira vez que a gente está passando isso. Porque ela vai entrar para o livro de história, ela já faz parte da história. Então, se ela já faz parte da história, o que a gente pode fazer é tentar uma lógica para que... Porque é um clube como... Qual é a receita do Inter e do Grêmio num ano normal? A gente está falando em 400 milhões de reais. É muito dinheiro. E são clubes que normalmente são deficitários nesse sentido. A gente analisa balanço todos os anos do Inter e do Grêmio, sabe? Então, o que a gente está querendo dizer é o seguinte, e eu acho que o Romildo e o Medeiros e o Marcelo Medeiros são pessoas coerentes, que têm uma relação boa entre eles e que nada melhor do que, num momento como esse, o presidente do Inter e o presidente do Grêmio ter capacidade de diálogo e não ficar de mimimi, não ficar de corneta, porque não é momento para corneta, é o momento de se unir para tentar buscar soluções para a sobrevivência de uma das coisas que é a maior paixão do estado do Rio Grande do Sul, que é a dupla Grenal. Então, se a gente conseguir criar uma lógica nesse sentido, a gente pode estar, de certa forma, diminuindo o prejuízo que vai gerar no futebol gaúcho e no futebol brasileiro. Flávio? Talvez esse prejuízo não poderia ser sanado de uma outra forma. Por exemplo, as mídias, a televisão, né, que repassa essa maior parte, né, de renda para os clubes, abordar a questão histórica dos clubes. Né? Por exemplo, em 97 eu assisti a final do Gauchão na minha casa. Em 97 eu fui conquistado pelo Internacional para ser colorado. Por quê? Porque eu vi aquela loucura do pessoal na volta do campo ali, assistindo os últimos minutos do jogo, sabe? Talvez encontrar, por exemplo, contratar o Tcheco, contratar, sei lá, Edinho, ou qualquer outro jogador que fez história, e construir uma história, sabe? Buscar aquela atmosfera para mostrar para o pessoal, por exemplo, eu não assisti o jogo de 83, eu não posso dizer, mas eu sei qual foi a emoção do jogo de 97, sabe? Isso poderia também fazer uma os novos torcedores, né? E até de reaquecer, né, a paixão que está se perdendo por essas novas formas de abordar o futebol, não poder levantar a camiseta, não poder fazer uma corneta, todas essas coisas, né? Porque futebol, infelizmente, arte, música, né, aglomeração, a gente não vai ter durante um período bem, com certeza, bem longo, assim. Senhores, o bate-papo está fantástico, tem muito conteúdo, mas o tempo está estourando aí, infelizmente. Vou pedir, Flávio, para tu ficar comigo para a gente fazer mais um som na finaleira, mas vamos ter que marcar uma outra edição aí para continuar esse assunto muito interessante e com convidados tão qualificados como vocês. Quero agradecer demais, Tcheco, uma honra contar contigo, uma honra te receber aqui, além do grande jogador que tu foi hoje como técnico, mas sobretudo como um cidadão tão esclarecido, né, e que tem opiniões com tanta personalidade e embasamento. Prazer em conversar, muito obrigado, viu?
Eu que agradeço, foi a primeira vez aí, espero ter mais oportunidades também. Aqui é bom de debater, porque tem esse tempo para debater, e principalmente respeitar a opinião de todos aí. Prazerzão ver o Flavião tocando. Um grande abraço para o Colorado Mano. Outro para você, Julião, e para o Luquinhas aí. Um grande abraço também. Agradecer aqui novamente aquele texto. Me marcou muito, até pelo caso da minha. Estava já em fase final para jogador, e aquilo mexe com a gente mesmo. Valeu, um grande abraço a todos vocês aí, sempre um prazer. Quando der, estamos à disposição novamente para bater esse papinho bacana. Valeu demais, muito obrigado, Tcheco. Mano Change, só valeu a parceria de sempre, muito obrigado. Valeu, cara, queria dizer que eu tava chorando aqui, mas é porque o Lucas é bom com a caneta preta mesmo, o cara manda bem, o cara escreve com o coração, é um ótimo redator. E ele sabe que eu considero ele um ótimo redator, né? Ele sabe melhor do que ninguém isso. Mas é sempre um prazer, gurizada. É como eu falei, eu estou ansioso para que a vida volte ao normal. Acho que a vida ela é muito louca, porque quando a gente está na correria da vida, tudo que a gente quer é ficar em casa, né? Eu sou um pai de família, eu adoro estar em casa. E aí acontece tudo isso de uma hora para outra, a gente para de poder ir para a rua, e tudo que a gente quer é poder ir para a rua, abraçar as pessoas, viver, etc. Estou com saudade dos palcos, a comunidade fez algumas lives, etc. Fabrício, segura as pontas aí, que vai ser difícil mesmo, porque artista foi o primeiro a parar e o último a voltar. Então, mas eu acho que quando a gente faz o que a gente ama, a gente segura tudo mais. E agradecer a Julianidade aí e torcer para que isso passe o mais rápido possível, que a gente tenha, eu acho que assim, coerência nas nossas atitudes a partir de agora, e que a gente saiba que o Brasil sim é o país de deixar da última hora, de empurrar com a barriga, mas que quando a gente está falando de saúde pública, quando a gente está falando de vidas, todos nós temos que nos cuidar muito mais. Quem puder ficar em casa, que fique em casa. Parabéns aos profissionais da saúde que estão tendo aí, tipo, né, que estão na linha de frente, uma coisa que virou história, que a gente não sabe o que é e que como a gente vai lutar contra ela. Então, vamos ter muito cuidado nesse sentido. Prazer mesmo te conhecer aí, Maurício. Parabéns aí. Eu acho que a psicologia ela é fundamental. Tem um monte de casal querendo se matar, mas, na verdade, é hora da gente se valorizar como ser humano. E a tolerância é o que constrói um relacionamento, seja no esporte, seja no trabalho, seja dentro da família. Quando a gente tolera os defeitos, é aí que a gente tem condições de criar uma longevidade e construir uma história muito mais duradoura. Valeu, galera. Obrigado. Valeu, Manu. Obrigadão. Grande abraço. Doutor Maurício Marques, aquele nosso papo vai continuar numa próxima aí. Muito obrigado. Pô, só até agradecer, pessoal. Eu acho que é sempre legal estar no espaço onde as pessoas conversam, escutam as outras, não precisam concordar, mas respeitam a opinião do outro. Isso está faltando muito no Brasil. A gente conseguir conversar um pouco no nível mais civilizado, né? E certamente a gente vai passar ainda por muitos dias ruins, como vocês falaram, mas é importante a gente manter esse foco no presente. Tapando o nariz e a boca, né, gente? Não é pra usar no pescoço, que não adianta ter máscara não, sim. E aproveitar também a oportunidade de mandar um beijão pro meu pai, que tá de aniversário daqui a pouquinho, daqui a uma hora, tá guardado em casa, isolamento completo. Pai, valeu, te amo, parabéns. E espero ter outras oportunidades. Flavião também, que espero que em breve possa estar tocando o pessoal. Tá todo mundo sentindo saudade, mas vamos uma coisa de cada vez, né, gente? Vamos primeiro cuidar da gente, que é o único jeito de cuidar dos outros. E daqui a pouco vai estar todo mundo feliz jogando bola de novo, que eu também estou morrendo de saudade, meus atletas estão morrendo de saudade, mas prioridades. Valeu, Maurício, grande abraço. Lucas Von, tamo junto, muito obrigado. Júlio, valeu mais uma vez pelo convite, tamo junto sempre. Mano Chendes aí, saudades do amigo, faz tempo que a gente não se pecha. É legal conhecer também o Maurício, o Flávio, trocar essa ideia. E o Tcheco, pô, o Tcheco, um ídolo também, que eu espero um dia ver na Casa Mata ou diretor executivo do Tricolor, espero que ele volte para essas bandas aí, uma hora dessa. E para os demais que nos assistem,
Fiquem em casa aí, se cuidem. Em breve tudo isso passa e vamos que vamos. Valeu, Flávio Farias, muito obrigado. Prepara uma saideira pra gente aí. Valeu demais, viu? Valeu, Julião. Obrigado pelo convite. Mano, Changes, Lucas, Maurício, Tcheco, toda a galera que tá assistindo a gente. E logo, logo a gente vai estar todo mundo reunido, né, no mesmo lugar, curtindo um som e compartilhando a vida, né, gente, de perto. Mas agora a gente tem que ter paciência e entender que é o momento que a gente tá, né? Isso aí. Com certeza. Só para segurar só um minutinho, só para agradecer a nossa audiência aqui enquanto a gente encerra e dizer que quarta-feira tem novidade aqui no Instagram da RDC, @RDCTVDigital, talk show de bola com Júlio Lemos, exclusivo no Instagram, e depois vira um podcast. Vou ter um convidado surpresa aí, muito top, quarta-feira, 19h. Muito obrigado a todos mais uma vez, uma excelente semana, grande abraço, humildade sempre, e na saideira, Flávio Farias, tudo contigo. Felicidade é viver na sua companhia. Felicidade é estar contigo todo dia. Felicidade é sentir o cheiro dessa flor. Felicidade é saber que eu tenho seu amor. Felicidade é saber de verdade que a gente sente saudade quando não consegue se ver. Felicidade é acordar do teu lado, tomar um café reforçado, depois sair pra correr. Felicidade é poder botar um pano, tocar no show do Caetano, até o dia raiar. Felicidade é no fim de semana, curtir uma praia bacana, no pôr do sol te arrasar. Felicidade. Felicidade. Felicidade.